Hello, guys. Hello. How are you, people? Good, very good. Very good. Very good. Very nice. Okay. I'm just waiting a little bit more because I've got only two students here, presential. And we need to have more. Where is Sarah? Eu acho que eu vi na Emily. É, não veio para aula ainda. Na hora, hein? Parece. Legal. Okay. Larissa, how are you? I am fine. Só chamando o pessoal do grupo aqui. Okay. Thank you very much for joining the class. Thank you. Eu cortei a juba hoje. Já dei uma paradinha. No telhadinho. Às vezes é bom, né? Uhum. A gente tá ficando sem cabelo já. Complicado. All right. Thank you very much for joining the class. Andrea. Hi. How are you? I am very good. Very nice. Thank you so much for joining the class today. Thank you. Taina, how are you? I'm fine. Good. Thank you so much for joining the class. Jacqueline. Hello. Oh, baby. How are you? I'm fine. Thanks. Good. Thank you so much for joining the class. Thank you. Simone. Hi. Oh, how are you? Very good. Very nice. Thank you. I'm fantastic. Thank you so much for joining the class today. Thank you. Okay. Rafael, Bruno, how are you? Good. Thank you for coming. Lucas, how are you? Very good. Thank you very much for coming. Deixa eu dar uma olhadinha ali, ver se eu vejo. E assim, hoje eu tô sozinho. A Thalita acho que comeu alguma coisa que não fez bem. Então ela tá com sintomas de virose, né? Ou alguma coisa alimentar mesmo. Então, hoje estarei sozinho aqui. E só um instantinho, gente. Peraí. Okay, people, so you know that next week we're gonna have a test. And I guess everybody's ready for the test. Right? Right. Larissa. Are you ready for the test? Hi. Hi. Just a moment. Come in. Mais soldado. Thank you.
Okay. So, Larissa, ready for the test? Do you have many questions? Questions? No? No. No, right. Andrea? Ready for the test? Então, sobre os testes, não, eu estou preocupada com a avaliação semana que vem. Estou bem preocupada. Não precisa. Não precisa ficar, não, viu? Eu tô. Vai ser escrita? Aí vai ser escrita, tá? O Pete não vai poder vir fazer a prova oral, geralmente tem também, mas na próxima prova com certeza vai ter. Mas também é super tranquilo, super divertido. Mas essa é só escrita, tá? Bem tranquilo. Não sei o que mesmo. Hã? Não, mas fiquem tranquilos. Olha, hoje vamos fazer o seguinte. Como a gente tem bastante tempo e a gente praticamente terminou o livro, a gente vai fazer uma prova e tudo mais. Tem os exercícios do livro que é importante a gente fazer, porque a prova... Eu não sei se eu comentei aqui nessa sala, mas a prova, ela tá na página 53 a 55 e depois da 77 a 79. Tá. Mas primeiro, antes da gente ver isso, que a gente já viu meio que ontem, né? Esses dias a gente viu e tudo mais. Eu quero que vocês abram o caderno de vocês, o livro. Eu quero que vocês façam uma análise de todos os tópicos que a gente viu. Tá? Vou dar 10, 15 minutos para vocês fazerem isso. Aí depois eu vou falando de todos os tópicos que vocês tiverem dúvidas. Dando uma reforçada neles, ok? Ok. Fechou? Fechou. Então façam as anotações de vocês, aquilo que vocês não conseguiram entender. Porque assim, é importante na prova entender algumas coisas que precisam estar bem entendidas. Por exemplo, como faz uma pergunta, o papel do auxiliar, o papel do verbo modal, que é o básico do básico do básico. Então, o verbo to be, como ele funciona, a gente já falou muitas vezes. Então, olha o caderninho, faz anotações, uns 10, 15 minutinhos, aí a gente começa, aí eu começo abordando esses tópicos com mais dificuldades, ok? Qualquer coisa, estou aqui. Gente, lembrando que é importante fazer também com o caderno, porque estou falando também de gramática, não só de vocabulário. Gramática. Verb to be. Modal verbs. Pronomes. Gramática básica, tá?
Okay, people, ready? Andrea. Hi. What are your questions? My God. Very, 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 very. You have a lot of questions. Very fast. Verb to be, modal verbs, auxiliary verbs. Não, o verbo to be até vai. O problema é esse verbo modal aqui que eu estou acompanhando. Maravilha. Modal. Tranquilo. Tainá? É. Não, não, legal. Você já vai, vamos pontualizar. Então, na última aula, eu faltei e você tinha passado comparativo. Sim. Tá falhando sua. Tá falhando o seu. Quer que eu repita de novo? Por favor, a gente não ouviu. Eu não ouvi. Não sei se foi aqui ou se foi aí. Na última aula, eu faltei e você tinha passado o comparativo e o superlativo. Sim. Aí eu não entendi. Eu tinha pegado a lição com minhas amigas, só que mesmo assim eu não entendi, mesmo pesquisando. Tá, a gente vai ver isso também. Legal. Jaqueline? Então, professor, eu diria que eu tô com dúvida, sabe, no verbo possessiva, não sei como é que fala, não sei se é isso que fala, mas foi um dos primeiros passados lá depois do verbo to be. Os verbos modais? Isso, isso. Tá. Simone? Tudo e mais um pouco. Tá. Você sabe, né? No problem, honey. Sorry. Aqui nós não temos problemas, nós temos soluções. Então, conta aqui, vem do tio que dá tudo certo. Mas eu também vacilo. Eu vacilo. Não, relaxa. Vai dar tudo certo. Larissa? Vai sim, pode contar comigo. Obrigada, thank you. Eu tenho dúvida na função do should, eu não sei se é assim que fala. Os modais. Should e do could. Tá, faz parte dos modais. Ok. Isso. E aqui? Estão sendo lá o do, o do, o direito dos. Tá. Lucas não tem isso. Ok. Pessoal, vamos lá, então. Tá no caderno de vocês. O que precisar, eu escrevo. Tá? Mas, então, deixa eu só pegar, vai abrir aqui um smart aqui. Nossa, que lentidão hoje isso aqui, hein? Um dia ele abre, né? Vamos ver.
Travou tudo agora aqui. Só um instante, gente. Nossa. Gente, o professor falou que caiu lá, lá onde eles estão, e depois ele vai voltar. Ele mandou mensagem no grupo. Ah, tá. Obrigada, Tainá. De nada. Ah, sim, obrigada. Tá bom. Obrigada. Gente, eu vou reiniciar na internet, tá? Daqui a pouco eu volto também.
Pessoal, me ouvem? Oi, sim. Finalmente, só para deixar registrado na gravação, quase 10 minutos para reiniciar a máquina, tá? Então, a máquina está lenta aqui, às vezes acontece. Então, esse intervalo aí, esse break, foi por conta da reinicialização do notebook aqui. Mas, aparentemente, está tudo bem agora. Sim, esperamos. Legal.
Ok. Dando continuidade, então. Para esperar mais umas 25 horas para abrir o aplicativo aqui. Ah, é! Pa, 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 pa. Ok, people. Bom, vamos lá. Então, já vi que cada um tem uma dificuldade. Tá, tá. Então, vamos tentar abordar a dificuldade de todo mundo. Bom, alguns têm dificuldade. To be, outros têm dificuldade nos outros verbos. É importante a gente sempre lembrar que, em inglês, o verbo, mais uma vez, o verbo quase não muda. Sempre vai ter um verbo auxiliar, um verbo modal, tá? Então, vamos começar com o do novamente. Do. Does. You did. Ok? Lembrando que o does, he, she, it. O do para todos os outros. O do, you does, a gente usa para perguntas no presente. Então, por exemplo, I like to drink Coke. Vou colocar you, bem. You like to drink Coke. O papel desse coleguinha aqui é só transformar isso daqui. O que significa essa frase? Você gosta de beber Coca-Cola. O coleguinha do, ele só vai antes do pronome para transformar isso aqui numa question. Ele tem tradução? Não. Não tem tradução. Então, você gosta de beber Coca-Cola. Você gosta de beber Coca-Cola? É exatamente isso que significa a mesmíssima coisa, porém, quando você coloca o do na frente, você transformou numa pergunta. Não tem tradução. Tirou, já deixa de ser pergunta. Ok? Serve para isso. O does. É a mesma coisa, só que para he, she, it. Vamos colocar aqui. She likes to drink Coke. Para he, she, it, o verbo tem uma regrinha do S ou do ES, dependendo da situação, mas é só uma regrinha que, né? She likes to drink Coke. Aqui, então, é uma pergunta ou é uma afirmativa? Uma afirmativa, porque não tem o does aqui na frente. Se a gente transformar numa pergunta, does, aí a gente tira o S daqui, porque ele já está aqui. Aqui no do, a gente acrescentou o ES, porque termina com uma vogal, does. Então, a regrinha que tem no verbo vem para o auxiliar. E o verbo fica no presente e normal. E agora, automaticamente, se transformou numa pergunta. Mais uma vez, esse does tem tradução? Não. Não. Não tem tradução. Correto? Alguma dúvida? Gente, esse, guardem bem os nomes, que às vezes vocês se confundem com os nomes dos tempos verbais. Este é o presente simples. Eu sei que nome é chato, nomenclatura é chata, eu não gosto, mas é importante, porque às vezes eu falo, gente, o que é o presente simples? O verbo to be? Não. Pode estar no presente simples, mas não é necessariamente o verbo to be. Então, a gente confunde nomes, porque não sabe. Esse é o presente simples. Or, in English, as we would say, simple present. Tá?
Agora, gente, vamos pegar aqui. Tá, vamos transformar essa frase em uma frase negativa. Como seria? Pessoal do online pode abrir o microfone e me responder sempre que eu perguntar, tá? Fiquem à vontade. Então, o Rafael já disse o que é, mas não sei se vocês ouviram. Se alguém quiser me dar aí também uma opinião, quiser dizer como fazer essa frase negativa, fique à vontade. A primeira aqui em cima, ó. Como seria? You like to drink Coke? É uma afirmativa. Vamos transformar numa negativa agora. Seria... Quem vai se arriscar? Eu. Será don't? Don't? Mas onde vai o don't? Antes do you. Antes ou não? Depois? Quando vai antes do pronome é o quê? Pergunta. Pergunta. Só vai antes do pronome para pergunta. Não vai antes do pronome para uma pergunta. Pode colocar o don't antes do pronome? Pode. Mas você transformou numa pergunta. Uhum. Automaticamente. Ok. Mas aí vira uma pergunta na negativa. Uhum. É, você não gosta de tomar uma Coca-Cola? Don't you like to drink Coke? Então vira uma pergunta na negativa. Pode? Pode. Por que não? Claro que pode. Uhum. Mas, nesse caso, a gente não está transformando em pergunta. Então, onde é que vai o don't? Depois do you. Depois? Uhum. You don't like to drink Coke, correto? E a de baixo aqui? Como é que a gente transforma numa negativa? She doesn't. É a mesma coisa aqui, ó. Do, don't. O does, doesn't. Mas aí você tira o S do verbo. She doesn't like to drink Coke. Ok? Ok. Muito bem. Agora, vamos aqui embaixo. Vamos para o did. Põe o did aqui na linha de baixo. O did. Simple past. Vamos lá. I went to the cinema. Oops, cinema. Yesterday. Oh, yesterday I went to the cinema. Ok. Went é o passado de qual verbo? Ir. Vamos colocar aqui. Go. Passado. Went. Ele é um verbo irregular, por isso que ele muda. Se é um verbo regular, a gente só acrescenta o e, ops, e d no final do verbo. Exemplo, work vira worked, ok? Porque work é um verbo regular, went é um verbo irregular, ele muda. Então, I went to the cinema yesterday. Como é que eu transformo isso daqui numa pergunta? Eu, I did. Did I? Did I? Não, vou colocar o you para ficar mais fácil, que as pessoas com I, elas sempre trocam pro you mesmo, né? You went to the cinema yesterday. Vamos transformar numa pergunta. Qual que é o auxiliar do passado? Did.
Então, did you... Agora, did you go or did you went? Went. Did you go or did you went? É o passado do verbo go. Tá aqui, ó, gente. Vamos prestar atenção. Went é o passado do verbo go. You went to the cinema yesterday. Did you? Agora vou transformar numa pergunta. É, como é que fica? É did you go or did you went? Went? Quem acha que é went? Quem acha que é go? Eu acho que é went. Vamos ver se vocês lembram. Go. Por quê? Não. Não, passado. Não confunda os tempos verbais. Passado é passado. Passado não é futuro. Se ele foi, ele não vai. Já foi. Tá lá. You went to the cinema, yes. Você foi ao cinema ontem. Se foi, já foi. Vai. Yesterday, ontem. Yesterday, ontem. Did you go to the cinema yesterday? Mas por que é esse go se está no passado? Porque, lembra, vamos relembrar. Temos o auxiliar do passado, correto? O did no auxiliar do passado? Então a frase já está no passado. O próximo verbo não precisa estar no passado, porque o did já está no passado. Então é muito simplificado. O inglês é muito simplificado. Então, se você falar did you went, está errado, porque são dois passados na mesma frase. Gramaticalmente está errado. Então você joga o passado para quem? Você vai fazer uma pergunta? Joga para o do. Qual o passado do did? Did you go? Não precisa ser went, porque, como eu falei, o auxiliar já está no passado. Estão entendendo? Negativa. É a mesma coisa. O don't, aqui no caso, vira didn't. Então, vamos lá. Você não foi ao cinema ontem. Não é mais pergunta. Tira a pontinha aqui. You... didn't go. Fica o verbo no presente. Por quê? O did já está no passado, mesmo carregando a negativa, ele ainda está no passado. Então, you didn't go to the cinema yesterday. O went a gente só vai usar para afirmar. Você foi. You went to the cinema yesterday. You drank coke. You ate pipoca. A pipoca, né? Popcorn, of course. You drank guaraná. Então, o verbo, ele só fica no passado simples. Para você afirmar. Qualquer outra situação, você vai fazer uma negativa, precisa do auxiliar. Você vai fazer uma pergunta, precisa do auxiliar. Mas tem uma situação em que você pode falar assim, ó. You did go. E põe no presente. Ao invés de falar o went. Você vai falar assim o tempo todo? Não. Porque é feio. Não está errado. Mas é quando você quer enfatizar uma informação. Você não vai falar enfatizando a sua vida a todo instante. Mas, por exemplo, vou falar aqui pro Rafael que ele tá falando que ele não foi no cinema ontem. Mas eu vi que ele foi lá e tava escondidinho lá na última. Eu vi que ele tava lá. Aí eu vou falar, Rafael, you did go to the cinema yesterday. Ou seja, eu estou dando um power, um punch na minha frase. E eu não vou falar assim o tempo inteiro. Mesmo que gramaticalmente esteja certo. Então... no presente ou no passado, você pode afirmar com o auxiliar quando você quer bater na mesa e mostrar quem manda. Claro, você não vai falar isso o tempo inteiro.
porque você vai soar rude, né? Tipo, oh, did you come here yesterday? I did come here yesterday. Oh, do you like eating potato? I do like eating potato. Então, fica snob, né? Rude. Mas está certo. Okay, questions? No questions? Okay. Então, galera, é o seguinte. Professor, oi. O que você acha do redneck americano? Você acha do quê? Do redneck. It's something that we can speak later. Os rednecks. O Lucas vem fazer umas perguntas da hora, né, mano? You like to drink coffee. He likes to play the piano. We need to study English. Só para praticar, gente. 5 minutinhos. No caderno, eu quero que vocês peguem essas frasezinhas e transformem em negativa e interrogativa, ok? Colocar mais uma. You ate lunch today. Today. Ate é o passado do verbo eat, que é o verbo comer.
Comer é E-A-C-H, né? Hã? É E-A-C-H, né? Comer? Não, E-A-T. Não, o... Olha. Só comer. Comer? Eat. Mas é E-A-C-H? Não, E-A-C-H é eat, cada. E-A-T. E-A-T. Ah, E-A-T. E-A-T. Okay. Ready? 1 minute, please. Okay. 1 minute. 1 minute. Ready? Pronto?
Okay. Let's take the first one. You like to drink Coke. Negative. We don't like to drink Coke. Online. You don't like to drink coffee. Okay. Now, interrogative. Do you like to drink coffee? Do you like to drink Coke? Next. Do you like to drink Coke? That's it. Okay. He likes to play the piano. He doesn't like to play the piano. Como é que é, Andrea? He doesn't to play the piano. He doesn't like to play. Faltou like, que é o verbo principal. Ah, é. Desculpa, comi bola. Verdade. He doesn't like to play the piano. We need to study English. Good. Online, we need to study English. Meninas, pode falar também, tá? Qualquer pessoa que abrir e falar, tá ótimo. Pode ficar à vontade, Andréia. Eu passo isso a bola pra você, Simo. Passa pra Tainá, que é inteligente. Ó, daqui a pouco eu vou escolher então quem vai, pronto. Pode perguntar que vai estar errado mesmo, eu vou responder errado. Então responde, Simone. O do need? É tudo em inglês? É, we need to speak. Eu coloquei errado. Eu coloquei you did. Fala errado mesmo. Eu coloquei assim. Need do estudo inglês. Tá errado, né? Tem que ser don't? Eu não entendi. We didn't. Tá errado, né? Didn't. Isso. Tá, mas por que você acha que tá errado? Ah, não sei. Porque o pessoal tá falando don't aí, ó. Não, mas era do outro you. Tá, mas por que você colocou o didn't? Ah, porque eu achei que tava como negativo. Né, não? Ah, mas por que o didn't ao invés do don't? Sim, mas por que o didn't ao invés do don't? Não sei, porque eu achei mais bonitinho. O don't. É verdade. É o don't porque está no presente. Ah, é eu isso? Eu sei que é. Por isso eu tô perguntando. É sério? É o don't, não é o didn't. Obrigada, tá? E pergunta. Sorry. É nóis. O do vem e na pergunta. Frente? Tá, ainda vai fazendo a pergunta. Hã? O do vem na frente? O do. Do we. Faz a pergunta, vamos ver o que você colocou. Eu não fiz, eu fiquei com dúvida. Do eu só vai fiz na frente. Um outro. O do vai na vem frente. Vem na frente, não vem? Do we need to study English? Tá. Isso. Okay, you ate lunch today. I didn't eat lunch today. Okay. Andrea, back to you. You ate lunch today. Do you eat lunch today? É passado. Qual que é o auxiliar do passado? Puta, mas errei. Oh, desculpa. AT, sei lá. Ah, então aqui é tá. Ok, é o did, então, né? Isso. Ok. Então fica, did you então, eat fica? Lunch today? Did you eat lunch today? Did you? Isso. Did you eat lunch today? Eat. Did you eat lunch today? O verbo volta para o presente. Negative. Caraca.
Igual did a not, negativa. Did not you ate lunch today? Did not do? Você colocou dois auxiliares? Ai, não, peraí. Me enrolei toda aqui. Peraí. Vamos lá. Não, então fica assim. You. Então fica assim. You did not. Did not. Eat lunch today. Eat. Certíssimo. Só que o did not, lunch você pode falar. O did not, você pode falar didn't. Tá? Não precisa ser did not. Embora também está did. Certo. You didn't eat lunch today. You didn't eat lunch today. All right. All right. Good. All right. Questions, people? Good. No questions. Okay. Okay. Does. It. Quais são as outras duas? Verbo to be. O que é o verbo to be, gente? Ser ou estar. Verbo ser ou estar. Ser ou estar. Me dá um exemplo de verbo to be, então. Eu estou aqui. Eu sou professor. Correto? Então, qual que é o verbo em inglês? I am. I am. You are. He, she, it, is. We are. You are. They are. Ok? Tá no caderno, gente. Vamos lá no caderno, vamos procurar o verbo to be. Ok? Ok. Então, eu quero que vocês leiam para mim toda a conjugação do verbo to be. I am, you are. I am, you are. I am, you are. He is, she is. Todo mundo junto, quem tá com o caderno aí? He is. One, two, three, go. I am. I am. You are. You are. He is. She is. It is. It is. We are. You are. They are. And they? They are. Okay, again. What about vocês? Sozinhos. One, two, three. I am. You are. I am. You are. He is. Where you are. Ok. Gente, seguinte. O verbo to be é o próprio verbo auxiliar. Marque o que eu vou falar. Quando se tem o verbo to be, conjugado não vai do. Estou falando para assustar, para marcar na cabeça mesmo. Não existe do com o verbo to be. Quando você está conjugando o verbo to be, claro.
Então, você gosta de ser. Aí tem o verbo to be, mas ele está conjugado? Não, ele está no infinitivo. Qual verbo está conjugando? O verbo like. I like to be a teacher. Eu gosto de ser um professor. Eu vou perguntar se você gosta de ser professor. Aí tem o do. Tem. Do you like to be a teacher? Agora, se eu falar, you are a teacher. Se eu transformar isso numa pergunta, não tem verbo, não tem verbo. Qual verbo não tem? Não tem do. Na pergunta, não é do you are. Never. Jamais. Não fale isso. Do you are não existe. Do you is menos ainda. You are a teacher. Are you a teacher? Agora, pior de todos, you don't are. Não existe. You aren't. Por que o verbo to be é o próprio verbo auxiliar? Então, não vai do, não vai don't, quando você conjuga. Sempre que alguém for falar you are, he is, I am, esquece do do. Esquece. I am not. Pergunta, am I? You are you? He is he? She is she? It is it? We are we? You are you? They are they? Pelo amor de Deus, não ponham do com o verbo to be. Ó, vamos repetir como um mantra. Não ponha do no verbo to be. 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 Eu que pegue na prova do no verbo to be. Ó. Então, com o verbo to be, vamos ver se o que que não vai no verbo to be? E nem o did. E nem todas as formas das variações desses dois verbos auxiliares. Seria o don't ou didn't. You are, you aren't. No, don't. Sem don't. Então, repetir como um mantra. Não existe don't no verbo to be. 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 Nem doesn't. Ah, he, she, it. He doesn't is. No. He isn't. Piadas à parte, mas vocês vão ver que vai ficar na cabeça isso. Pode ter certeza. Essa regra é quando você está conjugando o verbo. Essa regra é para quando está conjugando o verbo. Essa regra é para quando está conjugando o verbo. Quando não está conjugando o verbo, aí sim pode pôr o do. Deve pôr o do, na verdade. Porque quando o verbo to be não está conjugado, ele está no quê? No infinitivo. O que é o infinitivo? To be. Aí ele é um verbo comum, como qualquer outro. Eu gosto de ser. I like to be. Eu preciso estar. Ó, ser e estar. Preciso estar aqui amanhã. I need to be here tomorrow. Ele é um verbo como qualquer outro aí. Aí ele não é auxiliar. Aí qual que é o auxiliar? O do.
I need to be here tomorrow. Do you need to be here tomorrow? Agora, e se eu conjugar o verbo to be? Aí, se alguém errar, eu vou dar na cara. Qual que é o verbo auxiliar do verbo to be? Lembra do mantra? Andréia? Justo eu, meu pai. Lembra do mantra? Eu fiz aqui um bilhetinho, senão... Não ponha... Ótimo, vai ajudar. O verbo to be, para you are. Como é que é a pergunta, então? You are. Are you? Are you, tá vendo? Não teve do. Olha aí, ó. Você lembra do mantra. Certinho. Muito bem. Muito bem. Da hora. Gostei. Alguma dúvida, gente? Não? Simples, né? Yeah, yeah. Se você tem dúvida no should, quem falou que tem dúvida no should e o could? Eu. Tá. Ah. O could é o poderia, é o can. Mas o would vira could. Poderia, tá? Então, você poderia falar comigo. You could speak to me. Eu poderia. O should. O que é o should? Deveria. Mas no sentido de conselho. O must é obrigação. O should é o conselho. Tipo, olha, eu acho que você deveria falar comigo. Tipo, um conselho. You should speak to me. Os dois são verbos modais, tá? Então, vai na frente, igual tudo isso a gente está vendo. Vai na frente do pronome na pergunta, adiciona um not para a negativa. E vida que segue. Ok? Comparativos e superlativos. Tainá. Oi. É a sua dúvida? Foi você que perguntou? Sim. Legal. Então, comparativos. Quando você compara, você diz que ou é mais que outra coisa, ou é menos que outra coisa. Ou igual. Né? Igual. Né? Em inglês, quando é mais, a gente adiciona o more. More than. T-H-A-N. More, blah, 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 than, blah, blah, blah. Por exemplo, a Ferrari is more expensive than a Corsa. Uma Ferrari é mais caro que um Corsa. More expensive, mais caro, than a Corsa. Agora, se fosse uma palavra curta, cheap. Vou pegar aí uma palavra antagônica e vai cheap, barato. Eu não seria more cheap, porque cheap é para uma palavra curta, a gente adiciona o ER. Então, não tem more. Eu falaria, a Corsa is cheaper than a Ferrari. Não é more cheaper? Não é more cheap? Tá? Tá bom.
cheaper. Como é que escreve? C-H-I-A-P, cheap. Tá. Adiciona um R no final, cheaper. Tá. Agora, o que seria o superlativo? É o mais de todos. Tá. Então, cheapest seria cheapest para as palavras curtas ou the most para palavras grandes. Pior, maior. Hã? Pior de todos. Isso, tá na listinha que você recebeu. Só dá uma lida. Pergunta para as meninas. Tá? Gente, outra coisa também que eu quero deixar avisar para vocês aqui. Não é para um, para outro, para todos. Que muita gente manda mensagem. Galera, não adianta muito vocês mandarem mensagens dizendo: ah, não posso ir tal dia. Professor, vou me atrasar hoje. Ah, eu não entendi como é que abre o negócio. Todas essas coisas são com as meninas. Eu só venho dar a aula. E qualquer dúvida, professor, não entendi a explicação. Ok. Não entendi como é tal coisa. Ok. Operacional, comigo, zero. Eu não tenho como resolver. Então, se vocês forem se atrasar, não vai dar para assistir aula, ou sei lá, ou vai trocar, tipo, posso fazer online hoje, sei lá. Não adianta falar comigo, tá? Fale direto com as meninas. Daí vocês poupam tempo e já fala direto com quem pode resolver. Comigo, manda mensagem: professor, não entendi o did. Não adianta falar para as meninas também. Aí é comigo. Professora, a explicação foi legal, mas eu não entendi tal ponto. Eu tendo tempo, eu vou responder, claro. Professor, enfim, dúvidas do conteúdo, da aula em si, comigo direto. Não fale com as meninas, que elas não vão resolver. Qualquer outra coisa, direto com as meninas, tá? Professor, não entendi o do, comigo. Professor, vai ter um churrasco em casa no sábado. Comigo. Professor, estou pensando em pedir, sei lá, uma pizza hoje. Você gosta de calabresa, mussarela? Comigo. Tá? Aqueles caras. Ok. Eu quero saber se sobrou alguma lição no meio do livro, daquela das páginas 55, da 77. Hein? Sobrou? Dá uma arrepiada agora. Thank you.
Pessoal, eu vou me ausentar um minutinho, mas estarei de volta. Se tiver alguma pergunta, aguarda e me pergunta logo mais, tá?
Okay, I'm back. Okay. Questions, people? No questions. No questions. No? Vocês podem ir? Poxa, eu vou terminar. Pessoal, tudo certinho? Ok. Alguma dúvida? Não. Bem, people, dá uma olhadinha no chat. Ah, okay. Okay. Thank you. Kisses, people. Have a nice weekend, everybody. See you on. See you next week because we're gonna have a test here. Thank you, guys. Love you. Bye. Thank you. Bye bye.